Tem, mais, mais, Tem mais. mais casal? Tem casal. E esse eu gosto. que é, o ah, é aquele casal? Ah, o esse casal é um né? baita de um casal. Olha viu? só, eu não sei se é verdade, não sei. Saiu numa revista, a gente tá aqui o quê? reverberando o assunto. mas A eu gente tá torcendo para que seja verdade. De que seja verdade. Porque a gente noticiou aqui que Shakira... Eu vou falar aqui até uma, uma palavra assim um pouco. vá, vá. Foi sacaneada pelo ex-marido, entendeu? Ih, foi mesmo. E aí, ela, minha filha, ela fez música... Entendeu? Ela, ela fez pegou... música, música bom Música bombou, ganhou dinheiro bastante com a música. Pegou uma bruxa, botou na porta de casa, virada para casa da sogra. Entrou na casa da sogra que era vizinha Mas dela esse, que... essa aí foi a melhor parte. Minha filha. Não, antes de falar disso aqui, você sabe que ela deu um toco. Ih, esqueci até o nome do homem, gente. Tom Cruise. Então, não Tom Cruise. Não, eu Tom Cruise. Cruise. Ela deu um... Então, eu troco o Cruise. Dispensou. Dispensou. Mas diz o povo, não sei o que estou tô dizendo, o povo tá dizendo que ela tá pegando Lewis Hamilton. Meu Deus. Piloto de Fórmula 1, um, vencedor, ganhador, que já é Lorde, tem título de, de cidadão brasileiro, inclusive. entendeu? Sim. Então, Tá aí estão dizendo que eles estão se pegando eles estão tá, então eles estão porque eles estão sempre juntos agora várias pois é, flagras esse, juntos é, é, esse foi um dos flagras né porque a imprensa os a imprensa dois... tá enlouquecida com esse casal com a possibilidade desse casal pois né tá é, todo, mas casalzão, todo, né pô? todo lugar que eles vão aí a galera tá tirando foto tá em cima para ver se pega um beijo para ver se confirma amigos, é. que eles estão juntos o pessoal tirou foto deles aí nesse passeio de barco tem também um jantar aí entre amigos que os dois estavam enfim é como Eu tô diz torcendo o pra que seja. Sabe qual é o ditado? Eu tô torcendo pra que seja. Qual sabe? é o ditado? Em Baranquilha, sedança dança sincê. Já dizia a Shaquille. Como é? Você não sabe essa Eu música, não. não? Ah, então fica aí. Eu tenho que olhar Você no me U. conta depois? Conta. <laughs>